Seguinte, pessoal, todo vídeo de hoje até dia 10 vai ter o sorteio de uma linda USP, essa daqui que custa 10 reais. Para participar é só você deixar um comentário aí no vídeo, pode comentar qualquer coisa aí, por que que você quer ganhar, por que que você merece ganhar uma USP dessa. Lembrando, vai sair de 2, 3 a 4 vídeos por dia, cada vídeo tem um sorteio de uma USP dessa e você pode ganhar, tipo, quantas vezes quiser, cara. Eu vou sortear ao vivo na Twitch lá quando estiver em live todo dia. Praticamente os ganhadores do vídeo. E vai sair também no canal aí, cara. Fica de olho que vai sair no canal o vídeo mostrando os ganhadores, beleza? Eu não marco no comentário quem ganhou. Você tem que ver o vídeo e ver se você ganhou pra mandar entrar em contato comigo lá. Então fica esperto e bora pro vídeo. Fala aí, brother. Já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí, Pandão, você, ou Pandão30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá! Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali $100, você ganha 140, se você depositar $1000, você ganha 1400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de R$5 até R$2500 e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código AMIGO aí que você já começa profitando em dobro. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com $700 e, manos, hoje eu vim aqui fazer um videozinho bem antigo aí que eu costumava fazer, vou voltar a fazer, que é o Batalha de Caixas. E hoje, guys, o que eu vou testar? O que eu vou batalhar? Eu vou batalhar a caixa Covert versus Team Spirit. Eu vou ver $350 cada uma e vamos ver qual que dá mais profit pra gente. Bora lá então, manos. Vamos abrir aqui muitas caixinhas aqui, vamos ver qual das duas tá compensando mais. Se é a Team Spirit ou a Covert. A Covert a gente começou com uma Bloodsport, cara, que é $50, eu acho, cara. Deixa eu ver, $56, começamos no profitaço, vamos ver quantos que a Team Spirit vai dar aí. Chegou em 351 ali, a gente vai pra Team Spirit, vamos ver quantos que a Covert vai dar, né? E, cara, prejuízo, prejuízo. Duas modo rápido, profit. Beleza, pagou uns $5 ali, bora lá. Cara, Widfire, M4 se move, AK se move, Leonor, Neon Rider, Alp, qualquer uma dessas Alp aqui, Aug. Cara, tem muita coisa que dá profit, essa $40, $70, olha, 82, cara, só essa Kraken que quebrou. Mano, muito boa essa caixinha da Covert, cara, na moral mesmo. Só que tem muita skin ruim também, se você der azar, mano, você se quebra. Agora, se você der um pouquinho de sorte, você tá feito, ó. Agora a gente deu azar, a gente se quebrou nessa abertura aqui. 7, 4, 8, essa de 8 e 7 ainda paga com bônus, mas de resto, velho, ixi, foi horrível.
Bora lá. E a gente vai dar pra gente abrir mais... Vai dar pra gente abrir mais 4, pelo menos. Vamos ver. Neonor. Não vai dar pra abrir mais 4. Vamos abrir mais 3. Vai ficar ali 359. E isso daí foi o que a gente abriu de covert. Vamos ver quantos que deu em $350 gasto na covert. Um pouquinho menos de 350, né? Eita, veio a Kassimov, Royal Paladino, Neonor na última. 14, 19, 51. Cara, deu bom. Deu 342. A gente gastou 340, vamos dizer ali. Tá. É, elas por elas. Não deu ruim não, cara. Deu ruim não. 342 aí na covert. Vamos vender tudo. Chegando em 350 ali, a gente vê quantos que deu na Team Spirit. Cara, a covert, eu acho que a Team Spirit vai ganhar. Eu gosto da covert, mas a Team Spirit normalmente ela dá um profit bom nessa caixa. Claro, eu não abri ela depois da atualização de preço, então tem que dar uma olhada certa, né? Olha, quase veio carambite. Depois da atualização de preço eu não abri muito ela. Mas, e ela tá $19, cara, tá super cara. Isso com 30%. Não sei, eu não sei se ela vai ganhar não, hein, cara. Tem muita skin barata nessa caixa aqui, pode quebrar inteirinho, ó. $20 pra $2 e $1 é $40. Por enquanto tá pagando. Por enquanto tá pagando, beleza. Ó, uma, duas, três skins que são horríveis. E tem uma, duas skins que não paga. E eu veio da... Ó, veio uma, duas, três horríveis. Ah, velho. Horrível, horrível. Vamos ver aqui o que veio agora pra gente. Dragonfire, $47, bora lá, mais 4. O que vem agora? Eita, duas. Ah, mano, podia ter ficado, hein, cara. Uma boa do esporte, duas que eu confirmo. 60, vai, mais 4. Passamos ali, passamos um pouquinho, velho. Passamos $10, não, passamos $19. Eita, cara, vendeu uma skin aqui. Vamos ver, é, mano, sem dúvida a Covert ganhou, cara. Foi horrível essa abertura dessa caixa. Foi horrível, horrível, horrível. A gente perdeu o grana, ó. 200... Nossa, perdemos $135, cara. Nossa, mano, guys, sem dúvida, caixinha da Covert ganhou. Caixinha da Covert tá muito melhor. Então vamos terminar aqui abrindo tudo dela. Pode ser que a gente não tenha tanta sorte agora, que eu vendi, né? Essa nunca se vende profit, mas... Vamos aqui abrir tudo dela. $570 que sobrou aqui. Vamos ver quantos que a gente sai no final aqui da Covert. Mac 10 New Rider, Julgamentos Anubis, 41, 4... Imperatriz, 65, é, nenhum profit até agora. Mano, eu queria tirar pelo menos uma Akihabara aqui nessa caixa. A Akihabara tava feliz. Passa, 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 passa. Dragon Lore, mano, passava, 57. Já pensou, mano, Dragon Lore nessa caixinha, velho. Deve ser 0000, é, 0000000, mas já droparam que eu já vi. Vamos ver aqui. Eita, essa foi horrível. Nossa, essa abertura aqui foi de doer, velho. $40 negativo. 38, vai. Bora lá, mano. Dá um profitzão pra gente aí, velho. Pode ver, na primeira vez eu profitei, mano. Aí eu meti o louco. É, não. Não, guys. Eita, velho. Saímos no prejuízo aqui, mano. Saímos no prejuízo ainda, cara. Tá certo que essas caixas não foram feitas pra você abrir várias vezes, tá ligado? Você sempre vai oscilando, abrindo um pouquinho de cada. Isso daqui de abrir muitas vezes de uma caixa só é loucura que eu tô fazendo. Mas, pra testar aí, né, mano? Por enquanto, a Covert ser uma caixa melhor que a Team Spirit. Claro, pode ser sido meu azar na Team Spirit ou minha sorte na Covert, mas... No final, eu acabei me ferrando nas duas, mano. Ótimo, eu tomei um prejuízo aqui de... $300. Pesado. Com bônus é menos, mas... Pesado. Nunca faz isso, cara. Eu tava no Profit ali. Cara, tava no Profit, para. Não tem por que ficar vendendo e abrindo. Mas é isso, guys. Esse foi o testando aí. Batalha de caixa, né? Foi o batalha de caixa entre Covert e Team Spirit. Comenta aí duas caixas que você gostaria que eu visse aí. Ver qual que é melhor. Se você tá em dúvida pra abrir duas caixas, não importa o valor, beleza? Então é isso. Valeu. Falou.